Pararara. Samuel Eto'o. Clodoaldo. Clodoaldo ganha pro Santos. Kiri Gonzalez. Ricardo Graça. Parou. O Vidal foi pra cima do Firmino. Vamos, gente. Vamos correr. Barcelona e... Para! Vai cruzar! Fernando Braz pega Mauricinho, afasta! Eto'o vai sozinho pela canhota! Toca no Sérgio Ramos, tem Mauricinho na direita, para Samuel Eto'o na canhota! Bolão! Bolão do Sérgio Ramos, Macedo! Vai, Edmundo! Arrebenta! Vamos lá. Vai, goleiro! Ih, Eto'o! Marcos! Jogou pra... O Marcos jogou pra fora. Porra, era pra ter mais uma bola. Eu queria ser jovem assim. Vamos lá, vamos lá. 8 para o Vasco, 5 para o Santos. Então, ô menino, você tá torcendo pro seu pai no Santos, né? Seu pai é o... Quem é o Leão Pará, não? Quem é o seu pai? Não é meu pai, não. Bruno não é meu pai. Ah, então eu pensei que seu pai tava jogando, desculpa. Ele é meu padrasto. Olha o gol! Mas tá cuidando de você. O que importa é que ele cuida de você. Vamos lá. O Vasco quase chegou lá de novo. O Santos vai ter que correr. Clodoaldo. Vamos lá. Bater. Vidal chutou no Clodoaldo. Bola do time do Vasco. Com o Mauricinho. O Vidal tá dentro da área. Pará. Olha a bicicleta. Olha o perigo, Ricardo Graça perdeu, Macedo vai com o Eto'o, Vidal, o Vasco vai pra cima, Eto'o bateu, Marcos, gol do Vasco, Eto'o! Vascão! Vascão faz o Bruno Varanda, Eto'o fez mais um, hein? O goleiro Marcos pegou na primeira, mas a bola não entrou. A bola matou o goleiro Marcos, Eto'o fez o gol, 9 para o Vasco, 5 para o Santos Futebol Clube. Vidal, Vidal é pra cima, Eto'o vai cruzar, é gol do Vasco! Gol! Mauricinho! 10 para o Vasco, 5 para o Peixe da Vila! Mauricinho de novo! 5 do Mauricinho! Fez a metade dos gols do Vasco! 5 do Mauricinho, 2 do Marcelo, 2 do Eto'o e 1 do Edmundo! Vidal. Edmundo contra Ricardo Graça. Ricardo Graça fez a cobertura e tomou. 10 para o Vasco, 5 para o Santos. O Santos vai ter que fazer 6 para virar. Machucou o Macedo. Obrigado, querido. Ô menino, menino, vê o jogo. Depois eu brinco com você, tá bom? Depois a gente brinca. Torce pro
Eu não vou te machucar, não. Ô, oh, tô aqui. Bate na mão do tio. Valeu. Cadê o soquinho? Valeu. Tamo junto. Vamos lá, vamos lá. Tá tudo bem com o Macedo, ele já levantou o Renato Augusto. Vai, Renato Augusto! Pode. 10 para o Vasco, 5 para o Santos Clodoaldo. Renato Augusto, vai peixe. O peixe. Aparece, peixe, peixe. Calma aí, ó. Pode trás, hein, aí, Ricardo Graça, goleiro Marcos, Clodoaldo. Abre a pinta direita. Agora pra ele. Fora. Marca, marca. Vamos, cada um no seu, cada um no seu. Aí. Fernando Praça, Sérgio Ramos. Tá jogando muito bem pelos Gigantes da Colina. Mauricinho, vai cruzar na área. Clodoaldo cortou! Ricardo Graça segura! Vou fazer os gols, amigo! Para não! Firmino! Vai, Lucas! O Vasco tá vencendo por 10 a 5. O Santos foi. Ricardo Graça, não! Fernando Praz! Macedo bateu fora! Olha aí, Kili Gonzalez. Mais simples aí. Não vi ali não. Não vi até em cima. Marca, Lucas aí, seu lado. Tava em cima já. Ei, tem ninguém marcando. Vamos lá. Aí, ó. Ai, perdão. 10 a 5. O Santos tem que correr contra o tempo. Tem 6 gols. Oh, 10 para o Vasco, 5 para o Santos. O Santos tentou. Olha aí! Não tá dando certo. Ricardo Graça. Pará. Firmino. Firmino. Vai, Firmino. Mauricinho ganha. Eto! Ricardo Graça vai ter que. Ganhou na bola. Ganhou na bola. O Eto também não correu. O Eto também não correu. Ricardo Graça. Vamos lá. Vai correr. Será que o Santos Kiri Gonzalez? Fernando Praz fechou. Gol. Gol do Santos. É do Peixe. Kiri Gonzalez. Arrebenta. Sexto gol do Santos. Vasco 10, Santos meia dúzia. Kiri Gonzalez fez o gol. Vai, vai, vai. Macedo. Tá 10 a 6. 10 a 6. Olha aí. Olha o perigo. Gol do Mauricinho! É mais um do gigante Mauricinho. 11 para o Vasco. 6 para o Santos Futebol Clube. No segundo tempo, o Macedo fez o sexto gol. O Mauricinho fez 3 no segundo tempo. O Etor fez 1 e o Edmundo fez 1. No Santos, só o Kiri Gonzalez conseguiu botar para dentro no segundo tempo. Vamos cercar só a 6 esquerda. Vamos! 19. 11 a 6. O Santos vai ter que fazer 6 para virar. Kiri Gonzalez. Agora lá em cima, Cláudio. Vai aqui em cima mesmo. Volta não. Lá em cima. Bruno, pega ele aqui. Aqui, Bruto. Aqui, Bruto. Aqui, Bruto. Vem jogar, vem apresentado. Obrigado, querida. Vamos lá. Tá aí, Sérgio Ramos.
Vidal, assim que a bola sai, a gente vai pro break. Ô, meu, não bota, bota aí não. Vidal, Macedo, Edmundo. Vai, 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 vai. Vamos fazer o seguinte, vou pro break e voltamos.